Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita foi expulsa, não foi? A você que expulsaram! É, senhora, é difícil. Desculpa, Edmunda. Eu me comporto bem, mas seu pai difícil... e você quiseram me enganar, mas conheço muito bem seus antecedentes. É uma menina rebelde e com comportamento terrível. Já soube que derrubou o Colégio Rainha da América dirigindo uma caminhonete. Foi só umas... galinhas e um pedacinho pequenininho de parede. Eu estive no lugar do acidente. Mas eu quero que saiba que se lá toleraram suas loucuras, aqui não será assim. Este é um colégio para meninas tranquilas, não para feras selvagens. Reverendo... desculpa, senhora, é que é difícil. Não. É divinura. Prepare-se, menina. Prepare-se para o que lhe espera. Porque vou vigiar muito você. É a menor disciplina. Vai saber quem sou eu! Não se comoveu com a dor da minha menina? Claro que me comovi. E tanto que estive a ponto de revogar a expulsão. Faça isso agora, reverenda. Aceite a Dulce Maria de novo aqui no colégio. Se cometer uma indisciplina, por mais insignificante que seja, será castigada severamente. Sim, senhora Edivina. Edviges! O sinal para entrar na sala. Saia daqui! Já conhece a professora? A professora Agripina Marisa. Vai e entra em forma com suas novas colegas. Esperando o quê? Mexa-se! Mexa-se! Essa menina abusada vai saber quem sou eu. Não posso voltar atrás da minha decisão. Já é tarde. Sua filha pertence agora a outro colégio. Nós não podemos tirá-la de lá. Reverenda. Desculpa, mas não há mais nada a fazer. Não sou senhora! Sou senhorita! O quê? A senhora ainda não se casou? Ai, seu primeiro dia de aula e já me vem com um comportamento atrevido desse! Vai entrar na sala
vai ficar de castigo no canto. E vai ficar lá todo o recreio. Agora, em forma. Não percebeu a sua estatura? Não sabe que as filas se organizam do menor ao maior? Hein? Você está na Terra ou na Lua? Este é o seu lugar. Pobre da bonitinha. Deve estar se sentindo tão sozinha. Infelizmente, eu não pude fazer nada para ajudá-la. Ufa! Finalmente a gente se livrou pra sempre da chata da Luz Maria. O México faz divisa ao norte com os Estados Unidos da América do Norte. Ao sul, com a República da Guatemala e com Belize. A leste, se localiza o Golfo do México. E a oeste está o Oceano Pacífico. Meu nome é Daniela. Escutei porque ficou de castigo no canto e te deixaram sem recreio. A professora não gostou só porque eu perguntei se ela ainda não tinha casado. Mas, Dulce Maria, pra uma solteirona a gente nunca pergunta isso. Ah! Por que está aqui, Daniela? Por que não está no pátio brincando com as suas colegas? Não sabe que essa aluna está de castigo e não pode falar com ela? Sim, professora Marisa. E do que falavam? Nada demais, não. Só que a senhora é solteirona. Oh, isso já é demais pra mim. Você vai já pra diretoria. Pode entrar. Desculpa, senhora diretora. Mas eu trouxe essa atrevida. O que fez? A senhora nem imagina, senhora diretora. Uma falta de respeito inconcebível. Me chamou de solteirona. Peraí, me diz uma coisa. Ser solteirona é um insulto? Hum? Como pôde cometer tamanha impertinência? Eu avisei que aqui não íamos tolerar suas brincadeiras. Eu não sabia que estava dizendo uma coisa feia, solteirona. Ih! Ai, desculpa. Eu quis dizer senhorita. Ouviu? Viu como não é invenção minha? Viu como ela tornou a me insultar? Professora Marisa, durante todo o resto do dia, deixe essa abusada de castigo num canto. Mas ela já ficou desde que começou a aula até a hora do recreio. Que continue, então. E mande um bilhete para os responsáveis. E se amanhã não vier acompanhada com um dos seus pais, não vai entrar no colégio. Vamos ensinar para essa mal educada como se comportar nesse instituto. Pode levar. Vamos, mal criada. Mal educada! Fora! O que quer, Dulce? Fazer xixi. Espera até a saída. Eu tô com vontade agora. Mas não vai. Olha, a mim suas lágrimas não comovem. Ah, me chamar de solteirona assim? Ah. A dona Cecília foi buscar a baixinha no instituto. Para ela, não vai ser fácil se acostumar com essa mudança. Pois é. Já chegamos. E como foi, bonequinha? Eu tô muito cansada, titia. Me deixaram o dia todo de castigo no cantinho. Eu vou descansar, tá? Olhem isso.
o primeiro dia de aula e já trouxe um bilhete. Não quero nem pensar na reação do Luciano. Na minha reação sobre o quê, Cecília? Com licença. Silvestre. Pois não, patrão. Estou com muito frio. Me traz um café. Sim, senhor. É para já. Luciano, tem que ter paciência. Paciência? É que a Dulce trouxe um bilhetinho do colégio. Mas... expulsam a minha filha de um colégio por indisciplina. E no primeiro dia que vai para o outro, traz um bilhetinho. Ouçam isso! A aluna Dulce Maria Lários precisou de um castigo por sua grave falta de disciplina. E amanhã deverá chegar à escola acompanhada por um dos seus pais. Vocês não acham isso o cúmulo? É, seu cafezinho para esquentar. Leva isso! E se eu tomar o café agora, depois de ler esse bilhete, meu sangue vai ferver! Oi, papai. Bonita estreia no colégio que você fez. Seu primeiro dia de aula e já recebeu um bilhete. E eu gostaria de saber por quê. De acordo com o que ela me contou... Vai desculpar a menina, Cecília. Quero que ela conte a mim tudo o que fez. Foi a minha professora, que é uma pessoa alta, usa óculos, porque ela sim usa óculos. Ela não é como a vizinha que ficava te paquerando. Não tem necessidade de lembrar da vizinha. Claro, porque não te interessa. Continue, Dulce Maria. Tá bom. Eu disse sim, senhora. E ela me disse, sou senhorita. E como ela me parecia muito velha para ser senhorita, eu perguntei, o quê? A senhora ainda não se casou? Mas como você foi perguntar isso? Foi uma pergunta muito inocente. Ainda está faltando a segunda parte. Que bom. Ainda tem a segunda parte. Uma colega me disse que a professora era solteirona. E como eu não sabia que solteirona era uma palavra feia, quando me levaram para a direção, eu disse, senhorita solteirona. Na realidade, solteirona não é uma palavra feia. Para uma mulher sensível, é sim. Eu já imagino amanhã a cena com a diretora. Definitivamente, a Dulce é uma malcriada terrível. É óbvio que essa má educação é por causa dos mimos excessivos dos pais. Essa menina vai nos dar muitas dores de cabeça. Nem tantas assim, professora. Nem tantas. Por que decidi fazer dela uma aluna exemplar? Terminar seu ano escolar. E já está ficando burra? A partir de hoje, vai estudar com os burros. Minha própria filha me contou o que falou com a professora Marisa. Mas acho que a Dulce Maria não teve malícia e sim ingenuidade. Então quer dizer que sua filha agiu inocentemente? Sim, senhora Edviges. Minha filha é o exemplo vivo da ingenuidade. Essa menina, a quem o senhor chama de exemplo vivo da ingenuidade, foi expulsa do Colégio Rainha da América. Como disse? Apesar da Madre Superiora ter fugido das respostas,
Eu fiz minhas investigações e estou a par do que realmente aconteceu, senhor Luciano. Quer que eu fale da caminhonete que a sua filha botou para andar? Do galinheiro? Ou da parede derrubada? Bom, eu não posso negar esse fato, mas... Reconhece que mentiu? Minha filha é uma menina normalmente ajuizada. Simplesmente quis defendê-la. E vai defendê-la? Deixando-a no nosso instituto? Aqui ela vai aprender a se comportar como uma mocinha. Eu garanto que, apesar dos seus antecedentes, ela vai receber o melhor tratamento. Tá copiando de mim? Dulce! Agora é hora de matemática, não de conversa. Mas, professora, não fez nada. Ah, agora, já para aquele canto. Vamos. Eu tava fazendo meu problema quando essa menina chegou e... Vai pro canto, já disse. Vai para lá. Anda. Eu já tinha me acostumado com o outro. Eu sinto tanta saudade do colégio, mamãe. Das minhas amigas, da irmã Fabiana, de todas as freirinhas e do Pascoal. Ah, eu também sinto saudade da reverenda, apesar dela ter me expulsado. Eu quero voltar pra lá. O que é que eu faço, mãezinha? Não fique triste, minha carinha de anjo. E pede a Cecília pra levar você até o santuário da Virgem da Luz. Já estou aqui, minha filha. Mamãe, às vezes acontecem milagres, não acontece? É, claro que sim. E se eu voltasse ao colégio antigo, você acha que seria um milagre? É, meu amor, seria mais ou menos. Mamãe, eu quero que amanhã você me leve no santuário da Virgem da Luz, lá no Padre Cosme. Eu levo sim. Vamos amanhã, quando sair da aula. Não, mamãe, tem que ser antes. Por favor, me leva antes. Espera aqui, mãezinha. Eu vou demorar só um tiquinho.